Olá, então, caro Nuno. Amigo. Que bem que saiu este primeiro take. É, espetacular. Está ótimo. E agora até veio vento, até parece que isto ficou mais profético. Mas sai o cabelo já não é muito. Caro Nuno. Então. Boa tarde, bem-vindo ao Fala Baixo. Boa tarde. Antes de dizer qualquer coisa, subscrevam o canal aqui do nosso amigo Martim. Mais nada. Façam likes, deixem comentários, partilhem e ativem o sininho que está aqui embaixo da descrição. Opa, ainda bem que foste tu a dizer isso para me poupar esse trabalho. Eu habituei-me agora a isso. Pá, assim, o Nuno sabe do que fala, portanto, por favor, ouçam, escutem as suas dicas e façam o que ele diz. Subscrevam e digam aos amigos, às primas, às tias, aos avós e aos inimigos. Sim, esses são os mais importantes de todos. Claro. Olha, Nuno, deixa-me agradecer-te duplamente, porque, número um, é um prazer ter-te aqui no programa, mas, na verdade, eu tenho que te agradecer pessoalmente e ao vivo, porque tu tiveste logo à partida uma atitude, assim que descobriste o meu canal, que foi muito afixe, que foi partilhá-lo no teu e falar do meu no teu, e isso é uma atitude que nós todos devíamos ter, que é mostrar o trabalho uns dos outros, e inspiraste-me. Na verdade, depois desse teu acontecimento, eu pensei, pá, realmente devíamos falar mais dos canais uns dos outros. Eu aprendi isto, quer dizer, aprendi com os meus filhos. Ah, sim? Os teus filhos já são youtubers também? Não, os meus filhos são, por acaso o mais novo tem um canal, mas ninguém sabe, mas é, o teu maior, não interessa, mas os meus filhos ensinaram-me a ver YouTube, começaram a ver YouTube na sala, na televisão grande lá daqui. Okay. Comecei a olhar para como é que eles estão prontos. E o que eu percebi, mesmo em Portugal, os youtubers portugueses, eles fazem muito isto, estas partilhas, vão ao canal um dos outros, fazem este tipo de ligações, os brasileiros também, e funciona muito bem. Eu acho que tem que ser assim, é como na música, temos que ser todos amigos uns dos outros, senão isto não cresce, não é? Claro, meu, sem dúvida. Mas pronto, olha, e não há cá, tem mais subscritores, tem mais seguidores, não interessa. Interessa é fazer coisas giras. E tu, deixa-me dar-te os parabéns também pelo teu canal, que está a crescer, estás a trabalhar nele. Quando é que tu começaste quando é que decidiste se dedicar-te ao YouTube também? A culpa foi da pandemia. Pronto, alguma coisa boa da pandemia foi eu estar em casa a dar as aulas normais, online, e depois não ter mais nada a fazer. Porquê? Um dos filhos está a ter aulas online, a minha filha também, a minha mulher no teletrabalho, os cães não me ligam nenhuma, e eu estava, ficava sozinho, pá, tenho que fazer qualquer coisa para me distrair. Então comecei a fazer vídeos a pensar nos alunos. Em primeiro lugar foi a pensar nos alunos e arranjar material para eles trabalharem em casa. Depois comecei a mexer numa câmara de filmar e a aprender como é que se faziam as coisas, e a mexer numa Adobe Premiere, desculpa lá a publicidade. Nada. Mas comecei a aprender a mexer nestas coisas e a perceber o que é que era o YouTube e fazer... pronto, fazer vídeos e aquela questão de fazer vídeos periodicamente. Comecei semanalmente, agora comecei a fazer 3 por semana. E estás a fazer 3 por semana, consistentemente? E começou a crescer, pronto, de uma maneira, vou dizer, sustentada. Yeah. Não é aquele boom de não sei quantos mil de subscritores assim de repente, porque também não tenho um vídeo que tenha caído aí nas redes, não é? E como tu sabes, trabalhar nas redes sociais é difícil agora com o YouTube, porque há choque, não é? Pois, epá, é eu não consigo decifrar, por mais que tente a combinação. Ou seja, o que eu digo é, o YouTube não gosta do Facebook, e o Facebook e o Instagram, etc., não gostam do YouTube. Portanto, não há hipótese de fazer uma parceria. E pronto, e comecei a ver como é que funcionava e a ver como é que eles faziam, e a ver os melhores. A ver o canal do Martim, por exemplo, em Portugal não há muitos, não é? O nosso género não há, não é? Mas é mesmo assim. Difícil. E aí nós só temos a aprender com os melhores, é mesmo assim. E pronto, e comecei aos poucos a fazer vídeos e a alargar os conteúdos, vou dizer assim, a fazer reviews, a fazer covers, a fazer medleys, a fazer tutoriais, eu faço tudo. Qualquer dia faço sobre a máquina de lavar louça, como é que se arruma a louça. Porque há muita gente que não sabe arrumar a louça da máquina, se eu qualquer dia faço. Olha, é verdade. É verdade. Sabes que eu sou meio OCD e lá em casa também... Sou eu que arrumo, a minha mulher não consegue... Eu frequentemente rearrumo. Exatamente. Vou lá e volto a arrumar. Ou seja, 3 máquinas da minha esposa, olá, André, tudo bem? Dá para uma máquina minha, estás a ver? Claro. Mas pronto,
Isto é engraçado, o YouTube, que eu divirto-me à brava com isto. Principalmente isso. A diversão que me provoca. Mas tu, eu vejo, pá, e é muito bonito de ver que tu tens o trabalho. Pá, eu confesso que muitas das vezes sou preguiçoso a fazer vídeos. E é, pá, temos uma ideia, mas para concretizá-la tens que. Toda a logística pode-te desmotivar. E tu, há bocado estávamos aqui em off a falar de que temas é que havíamos de tocar, e tu até mencionaste que o Billy's Bounce poderia ter sido uma boa sugestão. E eu acho que o primeiro vídeo que eu vi teu. Já nem me lembro quando eu fui ao teu canal ver os teus vídeos, foi o Billy's Bounce. Tu fazes uma transcrição da cena e ensinas a tocar e a digitar e não sei o quê. Eu tenho nesses vídeos de, que eu chamei malhas obrigatórias. São vídeos curtos, ou seja, eu toco mais ou menos como é o verso e como é o refrão, e depois a malta tem que desenvolver. Põe lá as tabs para ajudar, mas depois a malta é que tem que desenvolver. Não vou fazer um vídeo de 5 minutos com tabs e depois o pessoal não trabalha nada em casa, percebes a ideia? É para obrigar a malta a trabalhar e a ouvir e a. A ouvir música e a tocar música. E os teus alunos têm reagido muito, bem? E já agora, malta, sem vocês eu não era ninguém no YouTube. Claro. Ou seja, eles dão muitas visualizações ao canal, porque me ouvem os vídeos e tiram os temas, etc. Depois põem nas redes sociais, nas páginas deles. E parece que isso também motiva bastante e faz crescer o canal. Mas pronto, assim, e tu pensas... Eu agora, a minha cena ultimamente é... Faço um vídeo e tento tirar um clipe para o Instagram, para o Facebook... para o YouTube e tentar rentabilizar com o mesmo vídeo, espalhá-lo de maneiras diferentes pelas coisas. Tu pensas dessa forma? Eu às vezes faço isso e já pensei fazer isso. Isso dá muito trabalho e não é uma mais-valia. Achas que não? Achas que é fixe concentrar tudo num sítio? Ou seja, o que eu preciso agora, e tenho falado também com a malta que tem canais, olha, por exemplo, com o André Antunes, que está com um canal brutalíssimo. Grande André Antunes. Já está com um crescimento brutal. E o crescimento dele é dentro do YouTube. Não é fora, não é das redes, não é nas redes sociais que ele... A não ser que o Nuno Tencour faça uma partilha de um vídeo dele, que já aconteceu, claro. E isso é que fez o boom, não é? Mas a cena é fazer vídeos de 40, 50 segundos no Instagram, para depois levar ao vídeo, as pessoas não vão ao vídeo do YouTube, não vale a pena. Vêm só aqueles segundos e não, já não vão ao YouTube. Pois. O que costumo fazer é para uma fotografia. Ah, ok. Yeah. Pronto, e no Facebook também faço isso, porque se eu meto um link do YouTube só no, YouTube, no Facebook... Pá, eu tenho a minha página de Facebook, tem 8 mil seguidores. Nem 10 views têm. Pá, não, é porque o Facebook não aquilo faz correr aquilo. Aquilo filtra, não é? Se não metes lá dinheiro, o gajo... Eu bloqueio mesmo. E agora até me ofereceram 30 euros. Se eu investir 30 euros no Facebook, eles dão-me 30 euros. Ah, é? Por exemplo, recebi esta semana essa campanha e não acho que não vou fazer isso. Ok. Olha, se calhar vou-te convidar a falarmos um bocadinho de baixos. Sim, já claro, que é. Apesar do YouTube ser isto aqui, ficávamos aqui horas nisto porque interessa muito estas estratégias e perceber como é que funciona a plataforma, que é um mistério. Eu estou a olhar para a câmera porque peço que já estou a gravar cenas para o YouTube. Oh, desculpa, devia estar a olhar para ti. Vamos olhar para o nosso público. Já agora hoje quero dar um grande props. Desculpa interromper-te, Nuno, só para dar um props ao meu querido amigo Miguel Cação, que me está a ajudar hoje aqui com as câmaras. Nunca brincaram com o teu nome, aquele sopa de canção e essas coisas. Canção, Miguel Canção. Miguel Canção é fixe, olha. O Miguel é guitarrista, mas eu já lhe disse, se ele escrevesse canções, era o Miguel Canção, que era muito giro. É um nome artístico. Era um grande nome artístico. Era um nome fixe, por acaso. Miguel Canção. Realista. Quem sabe ainda não começas uma carreira... E depois, quando fores mais velho, fazem um festival em tua homenagem, o Festival da Canção. Já fizeram, mas já estão a fazer? Do Canção, bom. Mas estava a dizer que... Se a música não der, tens uma carreira no amor, também já percebeste. Estava a dizer que esta questão das câmaras, um gajo está a olhar para a câmera em vez de olhar para ti, e já estou a falar rápido, que é para o vídeo não ser muito longo, se as pessoas não veem, estás a ver? Desculpem. Nada disso, fica à vontade. Vou-me concentrar no intro. Tenho a certeza que as pessoas não se importam da duração deste vídeo e ficarão a vê-lo durante horas e horas. Não, eu diria mais minutos e minutos. Minutos e minutos. Queria-te perguntar, tu és um homem Yamaha e eu estou-te a ver com um baixo que há bocado me estavas a explicar mais ou menos, que é um misto de precision e jazz bass, quer dizer, isto seria o equivalente de Fender do teu baixo. Queres-me falar dele? Que baixo é um bebê. É um bebê, yeah. É um bebê 434, mas tem a particularidade de ser Maple, há muito poucos destes mesmo. Eu, pelo menos cá em Portugal, nunca vi nenhum. E acho que não há em Portugal à venda. E é um baixo passivo. Por isso é que eles fizeram este baixo passivo na perspectiva de buscar algumas características da Fender, não é? Mas há outro baixo também, que é o BBP34, mas esse vai para preços mesmo brutais. É um dos baixos mais caros da Yamaha. Okay. Esse sim é mesmo buscar mercado à Fender.
Mas este é mais, é um gajo muito mais barato, mas não fica atrás, é por isso que eu estou a falar nele. E eu digo, sem complexos nenhum, é o baixo mais barato que eu tenho. E é o que eu estou agora a usar mais. Tens muitos baixos? Tenho, tu, como 7 ou 8. 7 ou 8? E para acústico, e contrabaixo, e régua. E, okay. Eu nem sei o que é que os meus filhos vão fazer aos meus instrumentos, mas isso... Já pensei nisso. Mas vai ser o teu legado, não é? É? Vai ser a herança? Minha filha já diz que um deles é dela, já é o baixo dela. Os teus filhos tocam? A minha filha toca clarinete e também dá uns toques no baixo. Nice. E o meu filho toca contrabaixo, mas não gosta de tocar e acho que vai desistir com mais nem menos dia. Ah, não, não faças isso. Não é mestre e não obriga a ir à orquestra porque ele tem ouvido absoluto, ainda por cima. Tem? A sério? Mas não aproveita. Ah, ele está clássico, então. Está na Orquestra Geração e está a ter contrabaixo. Mas pronto, ele é do gaming e do YouTube e pronto, não há nada a fazer. Pode ser que mais, quando for mais... Ideal será combinar, sim, não é? Se ele conseguir fazer combinar jogos e fazer música para jogos, assim, por isso que eu estou a dizer. Por exemplo, pronto, por exemplo. Mas a verdade é que já viste, hoje em dia há tantas novas profissões, tanta, não é? Coisa, tantas novas ramificações de coisas que os miúdos podem fazer. Mas, regra geral, toda a gente fala em YouTube. Sim. Não. Mesmo a geração da minha filha e da irmã dela, quando eu lhes pergunto, falam no YouTuber. Sim, pois não, pá, é uma... Que é a norma. Eu vou ser, se calhar, exagerado ou não, e eu vejo os exemplos lá em casa, e o YouTube é a televisão lá de casa. Não, mas eu já não vejo televisão. Isto é mesmo sincero, pessoal, não estou a inventar. A box da Mel que tem lá em casa... Mel, depois se quiserem uma coisa para si. O cabo de rede está desligado, está ligado à PlayStation, claro, para o Netflix... E para o YouTube. Yeah, yeah, para a aplicação do YouTube da PlayStation. Não há cá meus. Pá, eu também já não tenho aquele hábito de me sentar a ligar a televisão. Não, vai para o YouTube diretamente. E eu só desligo a televisão lá em casa, não ligo. Sim, claro. Isso é o papel do pai, não é? Agora deixaste de ser, Spima. Muito fixe. Olha, então, espera aí, voltando aos baixos. Pronto, este baixo é um baixo... É o que tu estás a usar mais agora. É o que estou a usar mais agora e é um baixo passivo e... Pá, eu só não digo à malta para experimentar porque dificilmente vou arranjar um baixo destes para experimentar. Mas okay, é engraçado que ele tem aqui as entradas das cordas da diagonal. Se conseguires mostrar ali para a cama, é aí que tu as pões? É ao contrário? Tenho que te ponho aqui e elas ganham um ângulo de... Não, quer dizer, é por baixo, ok, claro. Um ângulo de 45 graus que dá mais sustento às notas, por exemplo, as notas duram mais por causa do ângulo da corda. E não quebra os feather tails, o teu não tem, por acaso. Das cordas que entram por aqui e depois, sim, faz um ângulo de 90 graus quando entra aqui em cima no cavalete. Ah, ok, esse é 45. E este é 45, estás a ver? Interessante. Pá, é um baixo que, se puderem um dia experimentar, e eu diria logo comprar. Claro. Comprar, isto não é caro, vale a pena. Ok. É coisa para quê? Pá, isto basta custar uns 400 ou 500 euros. Estás a ver? É pá, possível, dizer que não é caro, dentro da nossa, sim, perspectiva, claro, não é? Assim, não é um baixo de alta gama de 3 mil euros. Mas pá, eu estou a adorar este baixo, pronto. E foi uma grande surpresa. Eu mandei vir, vi que havia um Maple e não tenho um baixo Maple. Olha, pronto, vou mandar vir aquele, não tenho um Maple, fica para a coleção. Foi mesmo nessa perspectiva, porque tenho outros que eu achava que tinham um som muito melhor. Mas depois, quando toquei nele logo a primeira, e falei com o Ricardo Novites, que é um dos cabecilhas cá da Yama. Cabecilha não é um número abraço, positivo, Ricardo. Mas pronto. E ele recebeu o baixo e até lhe liguei, pá, este baixo tem um som brutal. E é engraçado porque eles enviaram para eu experimentar e eu disse, isto já não vai sair daqui de casa. Façam lá as vossas contas, o que é que querem fazer. Mas isto já não sai daqui para exposição nenhuma. Boa. Foi assim que... E assim ficou. Porque eu lembro-me, quando conheci o Martim a primeira vez, foi no 5 de pegar meia-noite. Eu lembro, também já ia mencionar isso. E fui com um Yama, um baixo também muito raro. E eu fui estúpido e não fiquei com ele nesta perspectiva, que era um BB 2025X. E eu estava com ele e depois já ligaram. Não, confesso que já não me lembro bem, era verde. Era um Sunburst. Sunburst, ok. Então e não me de 5 cordas. E era passivo também. E os gajos de Yama ligaram: olha, Nuno, pá, vais-me desculpar, mas o baixo aqui para o Japão, para uma exposição. Volta. Não tenho que voltar. Havia poucos também, estás a ver? Eu devia ter logo feito assim, olha, eu quero esse baixo, já não vai sair, está todo arriscado e partido, tenho que ficar com ele. Claro que não, mas era só para eles obrigá-los a claro, deixar o baixo para mim. Terá sido em que ano que a gente se cruzou nesse 5 para a meia-noite? Já foi há uns anos valentes, pá. Foi no outro dia, 2013. No outro dia. Quinta-feira passada, em 2013, claro. Pá, acho que foi 2013 ou 14, já não me lembro. O Secret Life saiu em 2012. No final do ano, como começou a bater nas rádios, não sei o quê, depois começou a fazer os programas de televisão, deve ter sido 2013. Provavelmente. Ou 14, pá, não interessa. Isso não interessa. Pois é, olha, e demorámos só 10 anos a fazer qualquer coisa juntos, portanto, está fixe, quase 10 anos. Eu agora
Agora vou falar do meu canal, mas eu aproveito sempre, claro, o facto de ter um canal, de chatear os baixistas para fazer feats, para fazermos coisas juntos, porque é uma coisa que não é muito normal, dois baixistas a tocar, nunca nos deixam tocar juntos. Então agora chatei toda a gente. Bora. E tu também, vou-te chatear, eu tenho que ter uma ideia fixe. Claro. Já não é o Dona Lee, olha, esta já foi. Dona Lee, pelo menos estamos ensaiados, mais ou menos. Já, a gente teve a ensaiar, depois a gente vai tocar isto no dia. Não, e este acontecimento é interessante porque nós estamos a adiar isto, quer dizer, mais por minha culpa do que por e tua, por mas minha nós já também combinámos isto há 3 meses. Verdade seja dita que a minha causa também adiou-se algumas vezes. Pois, epá, não dá jeito, estava a chover também aqui, como estamos no terraço, estamos sujeitos às condições climatéricas, climatosféricas. Não, e também há uma questão que nós moramos muito longe um do outro e depois torna-se difícil. Exato. Moramos a 3 km do outro, quase que vejo ali a minha casa. Olha, Nuno, fala-me um bocadinho do teu rig, porque tu... Epá, és muito mais complexo do que eu, que basicamente ligo o meu jack ao amp e ponho tudo no meio e toco. Tu trazes uma... Mas eu sou menos complexo. Então. Eu no, no... Por exemplo, imagina que amanhã vou ter concerto de cordas. O que é que eu levo? Levo um baixo e só levo a Helix. Diz lá Helix? Helix! Epá, eu tenho uma inveja mesmo. Eu aprendi a dizer Helix e não consigo. Eu não aprendi consigo. Contigo, tu me ensinaste-me há bocado que eu estava... Mas nós somos portugueses, dizemos Helix. Eu digo Helix e fui à apresentação desta Helix em Milão e estive com o Billy Chim, com essa malta toda. Ah, sim? Eles todos diziam Helix e o Helix e depois olhavam... Mas pá, eu sou Tuga, aquela cena. Claro. Assim, com, é a brasileira, sente exprimou para os brasileiros, para os brasileiros. Mas sim, não há problema. Eles dizem a maneira deles e está a andar. Claro. Mas pronto, estava a dizer, leve só... É a Helix e o baixo, e os Enias e tal, não preciso mais nada. Porque ela, no fundo, explica-me esta Helix, é uma pedaleira de efeitos, mas também, o que é que ela tem mais? Ela é uma pedaleira de efeitos e é processador também, ou seja, okay. Isto serve de, para ligar um computador, por exemplo, também. Mas pronto, quando é para tocar e tocar ao vivo, ela tem grandes vantagens, que é o som que eu mando para a mesa, o volume é fixo, mesmo que eu ligue um amplificador, eu mando o som fixo para a mesa e o som que vai para o amp, eu regulo e ponho o volume conforme as necessidades do palco. Às vezes a gente deixa de começar a ouvir menos, a meio do gig e não sei o quê, e sobe volume, mas não estraga o som da frente. Pá, os técnicos de som... Francisco Grelo, tu adoras isso. Técnico de som agradece, não é? Eles agradecem, porque isto é só levantar feitos. Faz. E... faz compressão também, sim, se eu preciso, sim, e processamento. Tudo, faz tudo o que tu quiseres. E tem loop station. Isto tem tudo. Isto é, e podes fazer reamp, podes fazer... E eu comecei a usar isto em 2017, mais ou menos, e nunca mais deixei de usar. E é linda o aspecto dela. Eu aconselho toda a gente a experimentar isto e depois provavelmente não vão deixar de usar. Podem usar eles, podem usar a HX mais pequena, ou o PodGo, sei lá. Mas é uma máquina. Isto é, está no topo da tecnologia que existe no mundo. Isso não há dúvida nenhuma. E faz tudo, pronto. E vai, né, ali na mochila, que estás ali a ver... Vou de comboio, vou não sei o quê, vou de avião, claro, levo as cuecas ali dentro das meias e a pasta de dentes. E o baixo não te esqueças da pasta de dentes. Estás a ver? E consigo levar tudo aqui. Fixa. Não tenho que estar a levar amps, não tenho que levar pré-amps, não tenho que estar a levar pedais, não tenho que estar a levar tudo. Eu usava uma pedaleira de 14 pedais, atenção. Ah, sim? E depois tem outra questão. Nós, quando usamos pedaleiras, muitos baixos, tu conheces, usam. É aquele problemazinho do cabo pequenino que liga ao petróleo, não está a funcionar, depois começa a fazer ruído, sim, e depois não sim, sei o quê. Sim. Pá, isto pronto. Nunca variou. Na verdade, eu estou a dizer que ligo aqui, mas frequentemente tenho dois pedaizinhos que levo comigo. E depois isto tem simulação tudo, tem dos Sanzams e tem dessas coisas todas. Ah, faz Sanzam também. Sim. Que fixe. E tem Mesa Boogie, tem Ampeg, tem Aguilar, tem Gallen Kruger, pá, tem uma série de amps de... Pronto, isto também tem pensados para baixo e amps para baixo, não é só para guitarra. Ok. Esta é que é a vantagem, muita gente não sabia. Ok. Aliás, o Billy Chin usa isto, que é o homem das duas colunas a fazer estéreo e não sei o quê, mas usa isto. Aquele pré-amp que ele usa, o Pierce, sim, ele agora usa na Helix, também já na Helix. Ok. Pá, como isto é Yamaha, agora cada vez está a levar um boost maior dos pronto, dos músicos da Yamaha, né? Uhum. Por exemplo, agora vou-me lembrando do Nathan, nisso que ele usa um pedal dentro do baixo, que é aquele NE1, e qualquer dia esse pedal está aqui dentro também, não tem ideias nenhumas, estás a ver? Eu, o Nathan, isso tenho visto com um baixo oco. Com... É aquele cortado agora, uma cena que saiu no NEM no ano passado. Mas ele também tem o da assinatura dele, não é? Okay. O NE1, o NE2. E esse é que é o que se desmonta, não é? Ou não? Ou esse é o que ele estava a usar? Esse é o que ele usa agora, que é para... Que é para as viagens. Yeah, mas esses bebês é que tem o pedal dele, o NE1, de lá dentro. Ok. Que é o pré-amp.
Bem, tem que compromisso. Mas eu estou sempre a dizer isto, a tecnologia está num nível... Está a avançar tão depressa. Está a avançar tanto. E eu consegui entrar nesta tecnologia, que não é difícil, não é difícil, quer dizer, não é fácil. Yeah. Porquê? Porque nós estamos habituados a sentir o chão a tremer, os graves. Yeah. E com isto não metes os inês e não sentes vibração nenhuma. É só como se tivesse um estúdio. E há malta que dificilmente se habitua a isso. Habitua-me. Agora há umas placas, agora não, já há uns anos, que acho que é da Alemanha, que vibra o chão, não sei se já viste isso. Parece umas tampas de um case e vibra o chão. Ou seja, estás de in-ears e estás em cima da placa. Como se tivesse uma SVT atrás da 8x10 a vibrar nas tuas costas. E há também os cintos. Isso eu já tinha visto, uma coisa que fica assim nas costas, não é? Exatamente, para quem usa in-ears, para vibrar como se tivesse um amplificador a bombar nas suas costas. Isso é incrível. Mas pronto, eu habituei-me, como também já fiz algumas sessões de estúdio. Sim. E a cena de ouvir e não sei o quê, já desabituei-me aos graves. Sentimos graves, não é? Porque, e há uma coisa, eu estou sempre a dizer isto, e há malta que não concorda comigo, mas o som que tu ouves aqui nunca vai ser igual ao PA, nunca. Podes ter o melhor amp do mundo, nunca. Claro, claro. Nunca. Por mais que tenhas um grande som de palco, no PA nunca está assim. Portanto, para quê? Levas isto. Pois é. Que não te iludas, podes vir com o Mark Bass, podes vir com o melhor amplificador do mundo, podes ter o Bonato aqui no amplificador e o som de PA não é igual ao que está no palco, nunca vai ser igual. Pois é, o amplificador acaba por ser quase uma coisa pessoal. É uma cena bem egoísta, eu acho. A sério. Mas é engraçado de a não ser que estejas no mar, forma. A tocar ali nos Templários, o pessoal está aí, ganha-se vais tocar às festas ali do mar de Cascais e esquece, não. Ou te micam o amp, mas micam. Não, ninguém não, mica, é igual, não, nunca vai ficar, nunca vai. Nem fica, não é? Porque a coluna que vai projetar o som que está a ser micado não é igual à coluna que está aí. Faz. É uma cena, eu acho que é psicológica a cena. Sim. E é um ato bem egoísta, ganha o seu conteúdo, mas é só tu. Isso não te vale nada. É como pintares um quadro. Faz quadro sentido o que tu estás a dizer. E guardar dentro do armário. Nunca ninguém vai ver o quadro. Para quê? É? Yeah, mas pá, pronto, eu estou a dizer isto, desculpa, eu estou a ser exagerado. Já está a malta nos comentários, já está. Mas isto é bom ganhar a fazer esta frição. Fazer um atrito, um bocadinho de atrito. É fixe. Não, é interessante esse ponto de vista, sem dúvida. Eu não tive, já o um ano passado comecei a pensar sobre estas coisas e estava a tocar ao lado, como uso wireless, estava a tocar o pé da mesa mistura, com aquele gap de tempo, a tocar sempre atrasado, mas estava a tentar perceber e depois, mas o som que eu tenho lá à frente nunca vai ser igual, para que eu ia estar a carregar uma coluna e a fazer alto som e não sei o quê, porque o som nunca vai ser igual. E este aqui vai ser mais aproximado, fiquei preparado para isso, não é? Pois, já faz o som e sai já, Desculpem, vendedores de amplificadores, ainda por cima vão-se coisas novas da Ampeg e eu vou ter que usar, não é que vou ter que usar, mas vou se calhar fazer experiência e demonstrações e agora estou a falar nisto pois, assim. Pois, porque tu se tivesses amp, seria Ampeg, não eu é? Tenho, só que ou tenho. Ou seja, o teu amp... Eu não trouxe o amp porque... Olha, uma gaia. Olha, vai chover. Eu estou de chapéu, já estou preparado, que é mesmo para a gaivota. Eu tenho Ampeg e uso amps, atenção, mas para estas coisas não... Se for tocar os tempos, acho que ela levanta para estar, ficar ali todo contente, um som para matar saudades e tal, mas normalmente não uso. E imagina que agora vou ao Funchal, que eu vou lá muitas vezes, nem levo pedaleira nem baixo. Peço um baixo emprestado lá, uso uma pedaleira de lá, mando os meus sons por computador, ou pela net, ou levo uma pen, ligo um computador lá, ligo a LXI, ligo os meus sons. Ah, pedes uma LXI emprestada lá e já tens o teu som. Bem, isso então... Pá, por isso é que eu digo, vais tocar à Alemanha, olha, quero alugar uma LXI. Preciso de uma LXI. Claro. É uma cena... Bem, aí estás mesmo... É que aí nem tens que levar a Helix, levas só uma pen. Este é o futuro ou, da... Ou pões na drive. Pá, é uma cena. Nem levas pen, vai na cloud. Olha, deixa-me perguntar-te... Ai, que as perguntas difíceis ainda não aconteceram. Não, eu posso-te fazer uma agora, mas também fica à vontade para não responderes, que é, entre essas viagens a Milão, estrada com corvos, ou com outras bandas, tens alguma história que quer... Imagino que tenhas uma ou duas, mas se pudesses escolher agora uma história engraçada para contar... Foi na segunda, tivemos ensaio, e cheguei mais cedo e estavam lá uns putos a gravar no estúdio dos Municipal, que a gente ensaia lá ao lado, e estava na conversa com os putos, e depois, já não sei porquê, comecei a contar uma história, esta história é linda, e vai ser contada pela primeira vez, e quem vai ouvir se calhar vão ficar chateados comigo. Estava eu a tocar com o Luís Fernando, o ex-marido da Adelaide Ferreira, com os Amantes Imortais, já não sei... não interessa. Estava a tocar e estava com aquele meu TRBX branco da Yama, ativo e passivo. Pronto, ativo e passivo. Eu estava a tocar, falhou a pilha. Okay. Eu chamei o Rowley, manda-me baixo, chamei de uma música, a ver aquele desespero.
O gajo levou-me baixo, a tentar tirar a pilha, este não tem, e a pilha tinha inchado, aquelas que é difícil tirar, andava lá o gajo para inchar. Não toquei um tema e meio, ou quase dois temas, a banda toda, toda fluida, não veio baixo suplente para já. Começou logo por aí. Começa mal. Começou logo mal. Coisa, o rádio soava, não conseguia lá, coisa, pronto. Aconteceu o que aconteceu, e eu estava a meio do geek, estava a tocar. Depois olhei e vi aqui o switch no baixo. E estava a tocar e pensei, foram-se, que não se pode dizer as nadas, senão fica desmonetizado. Foram-se, tenho aqui um switch, este switch põe o baixo passivo e não preciso da pilha. Conclusão, tinha tocado, era só fazer assim. Era só que... mandar o switch para baixo. Mas achas que quando disse alguém, nem disse ao rádio, Carrilho, desculpem. Claro. Pá, foi um desespero, foi esta história é linda porque. Mas isso é frequente nos baixos ativos, porque é. Mas é, e agora é só para acrescentar, estamos a falar de um gajo mais ou menos batido, que anda aqui há 30 e tal anos e que sabe perfeitamente que o baixo passivo ativo pode selecionar e. Pá, mas é. Um gajo está a tocar. Mas eu, não, eu tenho ideia, agora posso estar a dizer uma grande asneira, mas até tenho ideia que há alguns baixos ativos que sem não, pilha nem tocam passivo, não, ou não? Não são passivos. Que são, não, só são só ativos, pois. Por exemplo, eu tenho um Fender parecido com esse, que é um Jazz Bass Deluxe. E ele é só ativo. Yeah. Tem no Tiama, aquele do Miang, seis cordas, aquele que tem o símbolo do infinito. Se sim. A pilha se for, também não toca mais. Pois. Mas aquele era ativo e passivo. Era, não é? Que e... é aquela que esqueces tu o jack lá ligado. Porque todos os outros são assim. A pilha não funciona, não toca. Mas eu esqueci que aquele era passivo. Ah. Vergonha. Pá, senti-me envergonhado e pus em causa o trabalho de outras pessoas. Percebes? Claro. É uma história. Tenho outras. Olha, deixa-me perguntar-te uma coisa que eu gosto de perguntar aos meus convidados baixistas, que é, tu tens ainda alguns hábitos de estudo, depois destes anos todos a tocar, tu continuas a ter hábitos de estudo em casa? Ou pá, tens algum... eu tento. Claro. Porque eu e se calhar, e tu também, e malta que anda no ativo e sempre muito, muito ativada, vou dizer assim, eu não tenho tempo para estar, para reagir a repertório. Ok. Coisa, tunga, amanhã é isto, tunga, depois de amanhã é isto, e por cima agora com o canal do YouTube, tem que gravar aquele medley, aquela música, não tem tempo para estudar, o estudar é tocar. Yeah. Exato. Mas conta para as 10 mil horas, os americanos têm aquela questão, se tu tocares um instrumento 10 mil horas vai ser bom. Yeah, ensaiar, yeah. Tocar, isso é tudo. Em quantas tá? É que já vais? Deixa-me pensar, 85. Faz essa conta. Façam vocês as contas. Façam vocês as contas. Claro. Mas hábitos de estudo. Pá, mas, quando... Sei lá, tipo cenas de aquecimento. Tens algum. Quando olha, ligas o baixo e começas logo a tocar? Ou não, vai... às vezes. Pá, depende da situação. Mas, por exemplo, se tiver algum concerto, faço aquecimento. Por exemplo, faço aquelas cenas das. Não sei se precisas de um som ou não. Claro. Só para estimular a mão ou fazer diagonais. Ou outro exemplo de parvo. Parvo não, que eu uso. É que começas, por exemplo, na escala maior e desces no natural. Ah! Estás a ver? Ou seja, o que é que isto faz? Estás a trabalhar dedos e digitação, mas estás a trabalhar também o cérebro. Claro. Para quando fores tocar, já estás com o cérebro também ativado. Sobes na maior. E desces na natural, por exemplo. Na ou sobes natural. No quarto grau e sobes coisa, ou sobes no lido dominante e. Pá, claro, vais fazendo combinações. Sim, para quê? Para estimular o cérebro e não só. É porque podes estar a fazer isto e ver um jogo de futebol. Olha, sabes que clube é que está ali que eu estou a ver a Luísa Lafate? Ah, é verdade. Por favor, menciona o teu clube. Belém. Epá, estava a dizer ao Miguel que devia ter trazido a t-shirt do Belenenses. Fazemos um próximo episódio e trazes. Mas trago mesmo, não tenho mesmo. Nós até não. Tenho no meu canal o hino do Belenenses a tocar, a cena do hino. Tem. Parte 2. Mas pronto, eu tenho estes hábitos mais na questão de... do utilizador e da urgência de tocar ao vivo e fazer aquecimentos e às vezes mesmo no fim para libertar um bocado. Porque nós, antes, isto é como aos atletas, não quer dizer que nós sejamos atletas olímpicos, mas a mão tem que ir minimamente aquecida. Tem que haver um ginásiozinho. Tem que haver um ginásio antes de subir a um palco e sai malta que está agora a começar a tocar e a dar os primeiros toques e os primeiros passos. Sempre vão tocar uma música que é só o primeiro. Pronto, sei lá, um conselho que eu posso dar. Outra coisa que faço também é trabalhar também a mão direita. Está a ver? Coisas de que género? Por exemplo, as cordas, porque não há nada pior do que alguém ouvir e alguém estudar. Claro. E posso ir alternando os dedos, dois em cada corda, três. Estás a ver seguido. Tu tocas com três dedos? De vez em quando, quando a música pede, percebes? Mas depende da. De cavalgadas, não é? Nem é tantas cavalgadas, porque se tiveres não usas os três dedos. Ele faz. Dá aquele ressalto. É, não precisa. É.
Ele não usa as três, não falho. Quem usa as três é o Miang. Miang é o Billy Sheehan. São os gajos dos trajetos. Quando a música pede e quando a velocidade não é muito rápida. Ou seja, imagina que a música é a 140. Se tocasse semicolchés a 140 é 280, não é? E os três dedos, cara, eu não tenho essa velocidade. Tenho mais velocidade de dois dedos do que os três. Mas quando estou descontraído, mas está... Estás a ver a cena, é fixe para descontrair um bocado. Ainda por cima, já não vou para novo. E às vezes um gajo tem que poupar energia de alguma maneira, percebes? Mas a cena dos exercícios técnicos, pá, fazem falta e toda a gente tem que fazer exercícios técnicos. Eu tenho no meu canal uma cena que é o Base Fit. Os base? É fazer exercícios no baixo, estás a ver? Ah, ok. Base Fit. Sim. Ah, que fixe. Tenho uma cena aqui lá de Base Fit. Eu não chamei Base Fit porque já existia. Okay. Vão ver que nome é que eu dei. Já agora... Vá. Por favor, subscrevam o canal do Nuno. Antes de começarmos a jam, que eu gostava muito de terminar, em jeito de tradição aqui no programa, terminarmos com uma jam, deixa-me agradecer-te mais uma vez por teres vindo aqui falar comigo e connosco. Dar-te os parabéns pelo teu canal. Malta, sigam o canal do Nuno. Não, sigam o canal do Nuno. Não, olha, façam assim, sigam os dois. Percam a cabeça. Façam assim. Eu tenho uma ideia melhor. Vai, manda. Põem, por exemplo, no Google, né, o canal dele, e põem no meu do Windows, põem o meu. E assim, pronto, vêm os dois ao mesmo tempo. Olha, estás a ver? Soluções. Pode ter o mesmo IP, mas não foi. Conta para os dois meninos. Portanto, pode contar. Maravilha. Já estou a dar dicas. Obrigado. Qualquer dia faço um vídeo de dicas para o YouTube, para crescerem no YouTube, se calhar. Então não. Qualquer dia. E já terias muitas para dar. Pois. Olha, queres dar-te o mote para esta jam? Está bem. Miguel, uma nota. Faça sustenido é bom. Eu gosto. E maior ou menor? Menor, claro. Estamos fazendo solo. Não, pode ser isso, é uma onda. Pode ser fácil. Thank you.
Buscar aqui o armário. Bom, estava a sentir, estava a ver até onde aqui ias. Estava à procura dele. Muito bom. Fala baixo. Yeah. Fala baixo. Fala baixo. Baixo fala.